adesso, questo non è un problema. Thank you.
se você guardou o metal, quem me disse mas gostava, se não queira ia saltar, como que você me guia, não vou ganhar uma jornal, com a porta no rapio, que me meta bateu mal. Tudo isso me bastava, tudo faz que eu não vendiu, isso fica em ilusão. A cartinela se for não, não te deixe escapar, é primeira destruição. E nós tem que um desferir só, com um chute a mim com um caminho. É, eu me dou um caminho. Vamos lá, amigo, já vamos lá. Vai, vai, vai.